Como de lavagem que eu trouxe pros patas, não deixa esse bico pé da gente tudo esperando, olha. Sacão de lavagem, ó. Eu não trato desse só com ração, não. Trago lavagem também. São bem tratados. E todo dia que eu venho cá, eu trago. Aqui, ó. Pus um limão na água ali pra eles, que eles bebem uma aguinha com limão pra tirar o gogo. Olha lá. Olha um monte de lavagem. É, beleza, hein? Eles estão igual porco. Eles devem estar gordos, porque esses dias tudo trazendo lavagem pra eles. Aqui, pus limão na água pra cortar o gogo, ó. Isso é pra cortar o gogo, pra eles beberem e não ficar fazendo tipo cansado, sabe? Mas eles estão aqui, ó. Tá comendo lavagem. Eles adoram a lavagem. Tem bastante farelo. Pus bastante água. Tem um, dois, três, quatro, cinco, seis recipientes de água. Entendeu? Falta de água, morrer de sede, eles não vai comer, morrer de fome também não. Tanto de lavagem. A montanha é maior do que esse, ó. Esse gosta de uma lavagem, de um pão velho, de um pão murcho, de uma comida azeda. Come tudo, esse filho de rapariga. Depois vem com o pão vermífugo e dá pra esse, entendeu? Mas eles brigando por causa de comida. E tem comida pra todo mundo e eles brigando. Olha lá. Olha lá, eles são bem tratados esses patos, viu? Eles já tá pesado pra caramba, porque eu tô tratando, trago lavagem, um mês que tô trazendo lavagem pra esse. E esses são gordos, viu? Olha lá. Que um dia esses frangos vai estar pesando uns 10 quilos cada um. Esse daqui mesmo vai ficar gigante, olha lá. Olha o tamanho daquele galo ali. Esse é bom pra gente usar pra reprodução, né? Comprar as galinhas. Eu quero usar esse galo grandão aqui, ó, do pescoço pelado, pra reproduzir. Entendeu? Pra reproduzir ele. Por isso que eu comprei ele, porque ele é um galo grande. Ele é um frango, mas tá virando um galo. Ele vai ser um galo grande e gordo, olha lá. A briga com ele, com os patos, morro de fome. Ele é um morro de fome, sem vergonha, cara. É, você vê? Olha lá, pato lequaco, patolino, patolina e lequaquina. Lequaque, patolino. Olha lá. Todo mundo comendo macarrão, arroz azedo, é delícia, hein? Ei, com fominha gostosa, comendo pato, tudo na lavagem. Vocês gostam de lavagem, a lambança que eles fazem com a água. Isso tudo é lambança que esses filhos do rapariga fazem. Pato é uma desgrama, tem que fazer o galinha deles ali fora, ali, mas enquanto não faz galinha, tem que tratar deles aqui dentro. Porque eles não podem ficar soltos.